Fala, galera! Esse é o Charla Podcast. A resenha já tá olhando, rolando aqui fora do ar. Agora ela vai pro ar. Então, ó, voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha, beleza? Outra parada, se inscreva aí no nosso canal. Estamos a caminho dos 300 mil inscritos no canal, cara, em pouco mais aí de um ano. Então, conto com você. Se inscreva no canal, ative o sininho pra receber as notificações. O Charla Podcast é um podcast, né, meu parceirinho? Então você pode também ouvir nas plataformas de áudio, lá no Spotify, no Deezer. Siga a gente no Spotify e também no Deezer pra você ouvir a hora que você quiser. E você que tá ouvindo agora pelas plataformas de áudio, cola lá no YouTube e se inscreva no nosso canal no YouTube Charla Podcast. Siga o Charla também nas redes sociais, @charlapodcast no Instagram, Twitter, TikTok e também no Quai, beleza? Durante a live aqui, mande a pergunta pra nossa convidada e mandou a pergunta, cara, no superchat é prioridade. Eu paro tudo e leio. Mandou aqui ao longo do chat, eu vou tentando falar ao longo da nossa resenha, beleza? Eu sou Bruno Cantarelli, me segue lá, @CantarelliBruno e sigam o Betão também, @OBetoJúnior_, beleza, que isso, Betão? Cara, dito por você, é melhor, assim, tem mais alcance, tá? Não, tem nada tá mais acostumado ali das redes sociais, né? Nada a ver. Então, @OBetoJúnior_, segue lá. A gente bate um papo bacana nas redes sociais, Cantarelli. Ah. Enfim, conseguimos aqui o nosso objetivo, que já era dar mais espaço, não só ao esporte feminino, mas ao futebol feminino também. Sim. E casou tudo. Aqui a gente, eu tava até conversando fora do ar, a gente já tinha combinado em trazer a Duda, que é companheira da nossa convidada de hoje. Só que aí deu um imprevisto, ela infelizmente acabou se sentindo no treino, não deu. Fica pra próxima. Mas aí estamos aqui com a nossa convidada que campeoníssima no futebol feminino. Jogou, veio antes de chegar no Flamengo, estava na Espanha. Sim, jogando exatamente. Futebol feminino. E a gente vai poder discutir muito, até porque essa semana é semana do sorteio dos grupos do Mundial Feminino, que acontece no ano que vem. Copa do Mundo, galera. Copa do Mundo. Vem aí. Lá na Nova Zelândia. Isso. Então, assim, a gente vai poder também falar muito sobre isso. Teve Olimpíada no ano passado. Então, assim, muitos assuntos. E também falar do nível, da estrutura, do momento do futebol feminino no Brasil. Isso aí, Charla Podcast é espaço do futebol feminino. Então, com cara, certeza. A gente está inaugurando hoje aqui, como disse o Beto, é uma honra pra gente falar sobre esse esporte que, né, o esporte é o mesmo, o futebol, mas assim, né, que cada vez mais cresce e, pô, próxima Copa do Mundo eu vou assistir toda, integral. A última Copa teve foi uma visibilidade imensa, né? Muito legal, cara. Nossa convidada, ó, meia do Mengão, meu parceiro, tá bom ou não, né? Meia ofensiva e atua nas quatro posições da frente. Pode atuar também. No mano. Quadrado, né? Isso aí. De nove, por que não? De dez. Exato. Né? Pelos lados. Ela é craque demais, show de bola. Vai ter uma sequência aí na seleção, com certeza, em breve, né? Giovanna Crivellari com a gente aqui no Charla Podcast. Vamos pra ela. Boa, Giovanna. Obrigada, gente. Prazer enorme estar aqui. Muito obrigada pelo convite. É uma honra estar aqui e poder falar um pouco do futebol feminino e um pouco da minha carreira. Pô, com certeza. Quer jogar, já vou começar assim, né? Você é, a gente tá conversando fora aqui de Londrina, lá no Paraná. Quer jogar no Flamengo, Giovanna? Cara, é um clube gigantesco, né? Uma camisa pesadíssima. É, muito feliz. Estou 3 meses só. Muito feliz pelo convite do clube, do Flamengo. Um clube grande. É, nunca morei aqui no Rio. Nunca tá curtindo? Pra cá, bastante. Praia, né? Tem praia, adoro praia. Tá morando no Recreio. É. Então, muito feliz. Eu sei a grandeza desse clube. E trabalhar bem pra honrar a camisa. Com certeza. Como é que tá o Mengão hoje, assim, em termos de estrutura de futebol feminino, né? É, a gente sabe que as grandes equipes, né, começaram há pouco tempo, né, esse investimento de fato mais presente. Então, assim, como é que tá o Flamengo nesse crescimento, nessa evolução? Muito bom, crescendo. É, o futebol feminino em geral, né? Eu tô há mais de 10 anos aí, então peguei lá de baixo, subindo, subindo, e é muito gratificante. A gente fica muito feliz em ver o futebol feminino como tá hoje. E a gente espera que suba ainda mais, que cresça ainda mais, que tenha muito mais visibilidade. Pô, com certeza. Hoje, você falou de 10 anos nessa batalha, né? Então, você vem daquele tempo que, geralmente, as meninas estavam jogando, mas, paralelamente, pensando em no estudo, no trabalho, porque não conseguiu levar, inclusive, né? Muita gente, muito atleta, parou de jogar nesse meio do caminho por conta disso. Desacreditaram, acharam que o futebol feminino não ia passar daquilo. E tem muita gente, hoje, que abandonou a carreira. E hoje, uma menina que queira jogar futebol, ela consegue entrar numa escolinha, numa peneira e seguir. E seguir. Se for uma e boa já, jogadora, com seguir nisso e pensar, e já minha carreira é essa. E já vê o futebol feminino crescendo e muito melhor, visibilidade, né, na TV e passando e tal, campeonato, muito legal. E assim como no masculino,
vocês miram a Europa, pode, né? Só pedindo pra galera diminuir o ar-condicionado aqui, tá frio aí, não tá não, Giovana? É, tá batendo um ventinho aqui. Diminui o ar aí. Vai lá, Betão. É o que eu tava falando, hein? Não sei. Você me quebrou. Você me colocou, cadê a gente do camanhão? Deixa eu voltar aqui. Eu tava, assim como o masculino, né? Que é o grande Eldorado, né? Todos os jogadores. Já na base, quando chega a oportunidade de uma entrevista. E aí, garoto? Você, pô. Sonho de jogar Arsenal, na Europa, Manchester, né? Barcelona. Acho que no meio das meninas, acho que é até maior, né? Pela estabilidade, pela garantia de uma carreira estável lá fora. Exatamente, financeiramente, né? Eu estive na Coreia, estive na China. E eu tinha o sonho de jogar na Europa. Então foi onde eu saí do Corinthians, que fui campeã de tudo ali, fiz meu nome ali, minha carreira ali. E falei, é hora de ir pra Europa. E fui, joguei Champions League também, que era um sonho que eu queria. Falar sobre isso tudo aí. E consegui, fui, passei um ano, foi uma temporada muito boa. E resolvi voltar pro Brasil. Jogou no Levante, né, na Espanha. No Levante, na Espanha. É. Joguei Liga da Espanhola, joguei Champions League. Show de bola. Agora, eu queria que você falasse um pouco sobre a sua vida. Você falou dessa dificuldade, né, há alguns anos, que tinham as meninas que queriam ser jogadoras de futebol. Como é que foi a sua história, assim, pra você chegar a ser jogador? Cara, eu era ciclista, eu acho que todo mundo já sabe disso. É que eu sempre falo isso. Eu fui ciclista antes de jogar futebol. Legal. Fui campeã brasileira de ciclismo. Ó. Eu disputava pela equipe de Londrina, né? Fui ciclista. E não gostava de treinar. Eu era ciclista, não gostava de treinar, mas ia pras competições e eu ganhava as competições. Pô, fui campeã brasileira, bem assim. Talentosa, tipo, porque... Como você foi? Todo mundo fala, como você foi campeã brasileira, você nem treina. Mas aí a paixão maior era o futebol. Até tentei reconciliar os dois. Eu fiquei um tempo jogando futsal, né? Eu comecei em Londrina, no parque, jogava liga e tal, era um time muito bom. Mas não deu. A paixão, assim, o amor falou mais alto pelo futsal. E comecei no futsal. Fiquei pouco tempo no futsal. Isso eu tinha 16 anos. Cara, 16 anos. Comecei tarde já, né? Você começou aí, já futsal com 16 já? Sim. Mas antes você jogava, assim, de zoeira? De zoeira. Uhum. Papai levava pro clube, né? Acompanhava ele, via ele jogar e tal. Uhum. E parei. Abandonei o ciclismo, sinto muita falta, sinto saudade. Abandonei pra poder jogar futebol. Caramba. E aí saí do futsal, passei na peneira, que foi a maior peneira de futebol feminino que teve, que foi nas Sereias da Vila, na época. Cristiane, Marta, sim, que eram, pô, era, só... era um time 2010. E eu fui a única que passei. Caramba. Lá no Santos. Lá no Santos. Ah, aí daí... Fui a única, e depois aí... Mas você vê também como... Mas tive, tipo, eu comecei a jogar futebol onde era Sereias da Vila. Jogava já Libertadores, então era o melhor clube de futebol feminino que tinha. Já fui no top. Já fui no top. E depois esse top, quando parou, não teve mais futebol feminino na Sereias, foi 2011, pararam tudo. Aí começou. Baixa, e um pouco de alta, o futebol melhorou, aí caía. Então, nesse meio tempo, até parei de jogar. É mesmo? Eu fiquei 5 meses sem jogar. Sem clube mesmo, sem oportunidade. Desisti, eu fui pra um clube, acabei estrutura, assim, péssimo. Falei, liguei pra minha família, falei, eu acho que passar por isso não dá. Caramba. E cheguei a abandonar. Mas você chegou a jogar e trabalhar com outra coisa, assim? Sim. Por exemplo, o que, que você trabalhava? Não, eu... As amigas da minha mãe tinham uma fábrica de roupa, tinha lojas em Londrina, minha mãe trabalhava numa fábrica e uma loja em São Paulo. Eu falei, vou entrar ali junto na área da minha mãe e vou pra lá. E fiquei trabalhando em São Paulo, fiquei 5 meses. Caramba. Trabalhando com a parte de roupas e... Foi. Cara, olha só, isso é importantíssimo falar. Importantíssimo e pouca gente sabe disso. Pouca gente sabe disso. E aí eu falei, não dá pra parar aqui. Não é o momento. E voltei. E voltei, graças a Deus. Eu tô vendo o futebol feminino como tá hoje. Uhum. E claro, não desisti, né? A gente tem que ser muito forte. Eu não desisti. Eu tentei, fui, batalhei. Que era um sonho entrar na seleção. Uhum. Eu tinha sub-20, eu era sub-20. Consegui ir pra seleção sub-20, joguei mundial sub-20. Uhum. E depois o sonho principal, e jogar onde já joguei e... conquistar títulos que já conquistei hoje. A tua volta deu como? Você
chegou a ver, ah, tá rolando uma procura por jogadores, vou voltar aqui, vou tentar. Alguém que te lembrava de você da primeira fase, viu você fora do futebol, falou, não, volta, tem aqui pra jogar. Amizades, surgindo, né, que a gente faz, né, de atletas. E eu falei, meu, não dá pra parar. E todo mundo diz, você não pode parar agora, você é muito nova, não, não para, não para. E você tinha quantos anos? Quando eu parei ali... 19, uns 22. Pô, a sua é muito nova, né? É. E, não, foi antes. Acho que foi antes do Mundial. Então eu tinha ali, acho que 19 anos ali. E voltei. E não parei até hoje, tamo aí. Cara, é isso. Bem feliz, conquistei coisas, muitos títulos, né? É, batalhei bastante, lutei. E muito feliz de hoje estar aqui também. Cara, e hoje, voltando lá, né? É, a gente tem que falar isso aqui. O futebol feminino no Brasil foi proibido por lei, né? Até o final ali dos anos 80. Foi. Cara, é um negócio bizarro, inacreditável, bizarro, pensar nisso. Por lei, né? É. Bizarro. E o investimento, obviamente, que se era algo que era fora da lei, que é absurdo ser, veio depois, né? E agora tem essa exigência das grandes equipes, né? Terem também. Sim, isso ajudou muito. Então foi bom você falar. Isso ajudou muito. Né? Foi colocado no regulamento. Teve que exigir pra poder se inscrever em Libertadores e tudo mais. Mas eu pergunto pra você como é que foi começar a jogar futebol lá atrás. Porque, óbvio, nesse país que vivemos, muito preconceito, com a lei, né? Primeiro ponto é o preconceito. Eu acho que futebol é futebol. Para homem, para mulher é futebol. A gente sofreu, mas graças a Deus hoje assim já é visto de outra maneira. Mas demorou. Demorou muito tempo. Sua família sempre viu uma coisa na normalidade ou como a maioria das famílias, né? O menino vai pro futebol, a menina vai, você não, mas normalidade. Eu sempre era ciclista, sempre gostei do esporte. Então minha família sempre me influenciou no esporte e graças a Deus me apoiaram e me ajudaram durante todo esse tempo. Mas você já viveu assim na sua vida algum episódio assim de falar, pô, futebol, cara? Tipo, alguma coisa de preconceito assim? Não, acho que não. Então conseguiu ir mais jogar, sim, né? Sim. Por sim, conta sim, dessa galera que quebrou lá atrás que também. Que quebrou, né, lá atrás, por senão. É. Tem, pô, eu lembro de ver, cara. Pessoal, a galera de trás aí, eu sei que sofreu. É. Foi difícil. Peraí, pretinha. É. Sim, jogavam demais, né, cara? Kátia Silene. Kátia Silene. É, essas aí. Eu lembro mesmo de um jogo que as meninas do São Paulo, que foi um primeiro boom ali do futebol feminino, né? O São Paulo colocava pra fazer a preliminar dos jogos dos meninos do profissional. E o São Paulo não tava muito bem e tal. E aí a Cici, ela era um gênio, né? Aí destruía. Aí começou a torcida a pedir Cici no time. No time masculino. No time masculino. É. Até hoje a gente joga e vê que o masculino não tá muito bem e rola cornetada de torcida e fala, ah, pô, vai jogar no lugar de não sei quem. Rola, ainda rola isso hoje. Rola redes sociais assim hoje, né? Você já teve que jogar muito com o menino pra poder completar a pelada? Ixi, demais. Demais. Demais, demais, demais. Até hoje, né, você encontra... A gente tá onde tá hoje. Eu moro com a minha mãe ali. Onde os caras me viram pequenininha, né? Uhum. E tudo, jogando ali no meio deles. E ver hoje onde eu tô. Hoje me assistem e tudo. Pô, bem legal isso. Isso é fera. Pô, joguei com ela. Tá ali na TV, passando e tal. Foi campeã. E eu joguei futebol com ela aqui na rua de casa. Então, bem legal. Desse início seu, assim, você falou das Sereias da Vila. Eu voltei até um pouco mais atrás ali nas jogadoras ali dos anos 90 e tal. Quem era a jogadora que tu via assim, mano, essa é a braba, assim? Ah, eu estive ali com meninas, Aline Pellegrino, a Pelê. Pô. Marta, Cristiane. Pô. Então, eu estive com as melhores. Cara, né? Então, muito louco, muito, assim. Muito, muito louco. E a Marta, você, assim, no auge total, eu, né? Eu, atacante, encarar a Pelê daquele tamanho, também. Seleção e... Nossa... Aprendi muito ali, que foi o começo e consegui aprender muito. Muito assim. E a Aline, que hoje faz uma função importantíssima também no futebol feminino. Sim, também. Sim, levanta essa bandeira. Também comentarista. Do lado de cara, do lado de cara. Parece que é legal isso. E é um legal importante. A gente... Caramba, joguei com ela. É. Né? Muito legal. E a Marta, né? É. Não, que Marta, é o capítulo... É a rainha, né, do futebol. É a rainha demais. É, sempre foi o nome, assim, do futebol feminino. E jogar com ela... Teve um jogo ali na Arena Barueri, que eu tava no banco e ela jogando no Santos. Ela fez um golaço ali, driblou todo mundo contra o Juventus, alguma coisa assim.
E ela saiu e eu fui substituída por... Ela foi substituída. Você substituiu ela. Caraca. E tem uma foto assim, bater na mão, ela saindo, eu entrando. Nossa, foi muito legal. Muito legal. Você é novinha, cara. Novinha. E pra quem não sabe, assim, que tá acompanhando a gente, o que, que é a Marta dentro de um grupo? Você fazer parte de um grupo onde a Marta... Você jogou com ela no Santos, né? Jogou com ela com seleção também. Sim. O que, que é a Marta, assim? Que a pessoa conhece a Marta... O mito, né? A televisão, né? A jogadora, a melhor do mundo. É uma pessoa normal. É? Uma pessoa normal com a gente. Brinca demais, zoa demais. Resenha ela. Muito humilde, sim. Muito resenha. Muito legal. Ela, a Cristiane também. Muito legal. Tá ali do lado da melhor do mundo, né? Muito legal. E você lembra que, assim, tipo, cara, o que mais te impressionava que ela fazia assim, nos treinamentos, assim? Ah, como ela jogava, né? Era diferente. Treinos físicos e aquele tiro que você dava de mil, que era antigamente. Uhum. E a gente fazendo lá, e ela fazia assim, numa tranquilidade, assim, tipo, é diferenciada. Cara, legal falar isso. Todos os aspectos. Fisicamente também, assim. Fisicamente também. Era um absurdo. Caraca. Absurdo. Acima das outras, assim. Acima. A galera morrendo. Ela foi 7, 6 vezes. É. É diferente. É, completamente, cara. Um dos nossos sonhos é trazer a Marta aqui um dia, né? Também. Não consegui. Embaixadora de futebol, né? Assim, monstro. É, sensacional, cara. Agora, aí você joga nesse projeto das Sereias da Vila. Eu queria que você falasse também um pouco mais da importância desse projeto, porque eu acho que foi o primeiro... Antes de existir, né, essa exigência... Antes. Foi o primeiro time que abriu as portas pro futebol feminino. Tinha patrocínio, né? Patrocínio, fazia peneiras. Todo ano tinha peneira e tudo. Brasil inteiro. Foi um ônibus de Londrina. A gente foi, assim, umas 30 meninas, um ônibus de Londrina. Mas não fui com intenção nenhuma de passar, de jogar, assim... Experiência. É, tô de férias, meio do ano ali, vamos ônibus de Londrina, vamos. E passei, fui a única, passei. Cara, você depois foi a única do ônibus. A única... a única das 2.500 meninas. É. Cara, então, calma aí. Superou. 2.500 meninas, você foi a única que passou. Fui. E depois dessa... Depois disso, eu fiquei 10 dias treinando com o grupo. Tanto que meu pai me acompanhou lá, ficou comigo e tal. Caramba, e depois de treinar com o grupo os 10 dias, falou, agora sim. Fizemos um contratinho, né? Uma ajuda de custo. Uhum. E aí comecei a morar lá, 17 anos, estava morando fora. Caramba, mano. Que experiência sensacional. E pra esse time. E pra jogar com a Marta, com a Cristiane. Exatamente, cara. Pra esse time, o melhor time que era o Cebola Feminino na época. E era uma época que o Santos tinha. Era o Santos do Neymar e do Ganso, né? Deixa eu contar a história. Gostamos disso. Meu primeiro almoço na vila, dentro da vila. Assim, entrei, peguei comida bandejão, e tal. Bandejãozinho. Sentamos na mesa do Ganso e do Neymar. Do ladinho, assim, deles. Eu, tipo, nem comi direito. Eu só fiquei assim, né, olhando pra eles. Tipo, caramba, meu, tô aqui. Caraca. O Neymar tá aqui do meu lado, o Ganso tá aqui. Muito legal. André, na época, era o André. É aquele time, campeão da Copa do Brasil. Sim. No ano seguinte, campeão da Libertadores. É. Chegou a trocar ideia, você lembra alguma coisa que você falou? Ou que eles falaram? Não, mas depois a gente teve a oportunidade de estar no CT, né? De assistir um treino deles, tirar foto com ele e tal. De ver ele treinar. Ver ele treinar, cara, é bizarro. Tipo... Galera aquecendo lá, tudo certinho, bonitinho. E ele com a bola, brincando. E os caras, três caras atrás dele com bola. E ele batendo bola, fazendo graça. Isso mesmo. Um moleque, assim, um menino mesmo, brincando de bola. Caraca. Muito legal isso também. Bem lembrado. Então, eu ia falar, nessa época, o Santos tinha as Sereias. Tinha o time de futebol, que era... Tava super em evidência. E tinha também o patrocínio do time do futsal com o Falcão, com né? Com o Falcão. Fui também assistir. Também. Porque o Santos se orgulhava de ter. Eu tenho a Marta, o Falcão e o Neymar. O Neymar, exatamente. É. Foi uma época... Teve contato com o Falcão também? Não, contato assim... Só assistiu os jogos? Só assistiu os jogos. É. Mas, cara, só de ver o Ney naquela época ali também, né, de perto. Nossa, muito legal. Explodindo. E tinha muito assim, era muito próximo os meninos da gente, assim, isso era legal. Eles trocaram, tinha essa proximidade, trocava ideia e tal. Foi legal. Isso é muito legal, isso é legal. E deu pra perceber, assim, eram caras legais, assim, o Ganso, sim, o Neymar? Sim, muito demais. Eles são todos resenha, né? Assim, adoram a... Tio Durvalzão na zaga, Durval.
É muito legal esse contato do feminino com os caras, com o masculino. Acho que deveria acontecer mais. Não chegaram a pedir na época pra Marta jogar? Você não viu uma parada assim? Ah, pediram, com certeza. Apesar que era um timaço, né? Neymar, dança ali e tal, mas... Com certeza pediram. Quem era o Dorival, né? Chegou a pegar. Era o Dorival, né? Era o Dorival, em 2010, né? É, o Dorival, o técnico do Santos. É hoje técnico do Flamengo. Hoje do Flamengo. Que a Giovanna Magalhães fala aqui que também já teve a mesma coisa no Flamengo, a proximidade dos caras, né? Eu tive um evento da Adidas ali, né? Do Flamengo. E estive com o Pedro e com o Davi Luiz. Pô. Cara, demais. Davi é sensacional. Cara, todo mundo fala isso. Muito, todo mundo fala. E é, realmente é. É. Muito, muito. Generoso, muito, tranquilão. Muito, muito, muito. É. Foi muito legal. Palavra de incentivo, né? Demais. É. O Davi, todo mundo fala que esse cara é. Preocupado, né? Preocupado. Com o todo, né? Nossa, ele começou a conversar como é lá e do futebol feminino, como tá. Eu falei, cara, expliquei a estrutura, tudo que acontecia. Já fiz o convite pra ir num treino, num jogo, ele tá convidado já. É muito legal isso. É interessante, né? Que tem jogadores hoje que, né, cada um tem um estilo, mas. É. Ah, campo e bola. O Davi não, ele tem essa visão. Essa visão. Né, macro, assim. O cara, né? É sensacional também, né? Teve, pô, Champions League, carreira dele é. Covardia, né? É. E o Pedro, pô, que é um moleque muito gentil. E o Pedro, boa, moleque, cara. Né? Molecão. Molecão. Queixo de cone. Mais timidão ali, né? Não igual o Davi, mas. É. A gente boa também. Demais, filho. Demais. Joga muita bola. É. Vai pra Copa. E ele tava prestes aí pra seleção, né? Ali, eu, cara, tive a oportunidade de falar. Falei, meu, é o sonho de todo atleta. Aconteceu comigo também. Eu tive o sonho de ir pra principal. Cara, eu lutei. Fiquei muito triste, chateada com algumas convocações. Não acontecia. E, cara, agora tá aí, aconteceu. Era esse momento, o momento certo. Consegui falar isso pra eles. Muito legal. Falar isso pra ele. Falei, meu. Essa troca, né? Muito legal, boa sorte lá. Arrebenta, arregaça e é isso. Muito legal. A gente assistiu aqui. Muito legal. A gente assistiu o jogo junto aqui, todo mundo vibrou no gol dele aqui. Tá toda uma torcida. Sim. Ele fosse fazer aquele gol. Fez o gol. Demais. É legal você falar isso pra ele. Muito falar. Né? Mas eu, né? Falar isso pra ele. Mas você já tinha experiência. É, esquisito aí. Já falei comigo, seleção. Foi assim. Tipo, fica tranquilo. É. Desse jeito. Agora eu tô pensando aqui, vendo minha cabeça, você falou desse lance lá do Santos. Você também já teve contato com a galera do basquete, do Flamengo também? Que parece lá no Flamengo tem uma relação, o futebol, os outros basquete, futebol não feminino. Tive ainda. Não vou ler do basquete ainda não. Ainda não. Mas tô pouco tempo aqui, uns 3 meses também. Tá chegando. Começou o NBB agora, final de semana, né? Vai faltar oportunidade. Deixa eu ler algumas mensagens da galera que tá participando no chat. A gente já vai entrar ainda em, né, várias partes da carreira mundial. Da Giovanna. Isso Corinthians aí. É um capítulo que... É, Corinthians. Quero saber como é que é morar na China também. Pô. Ah, meu na Deus. Coreia. Não é fácil. Galera participando aqui, ó. Deixa eu ver, o José Geraldo, boa tarde, Charles e Giovanna. O Arthur Henrique pedindo pra você voltar pro Corinthians. A Giovanna é do Mengão, meu parceiro. É isso é o que eu mais recebo de mensagem, gente. Volta pro Corinthians. Volta pro Corinthians. Vai que deu sucesso, né? Isso. Ó, o João Lucas Nunes, como foi a experiência na Europa e se já teve outra proposta pra voltar ao Brasil? Você falou um pouco sobre a experiência na Europa, né? Eu queria saber o que é jogar uma Champions League, cara. Ainda mais entrar em 1 minuto e fazer gol. Aí é demais. É melhor ainda. Estreiei assim. Eu cheguei no clube, né? Já tinha... não era um fui titular ainda do jogo. Contra o Lyon. Estava perdendo já. Fortíssimo. Foi atual campeão, inclusive, ano passado. É. 2-0, a gente tava perdendo. E eu entrei assim, uns 10 minutos de jogo. Primeiro lance, eu fiz o gol. Toquei na bola e fiz o gol. Caraca, mano. Foi 2-1 em casa e também foi 2-1 fora. A gente foi eliminado pro atual campeão. Era mata-mata, já era o que faz. Uhum. E esse jogo era onde, na França? Justo um Lyon, de cara. Era oitava já, de cara? Foi em casa e depois foi lá. Foi 2-1 os dois jogos. Assim, a gente deu muito trabalho pra elas. Foi muito difícil. É. Muito difícil. E quem era mais brava lá do time do Lyon, assim? Brava, assim. Ah, a Renard, né? A zagueira. Ela joga no Lyon, né? Sim. Caraca, ela te marcou, né? Marcou. Tem uma foto aqui juntinho, eu e ela. Mas demais, Ela foi destaque do Mundial, né? Demais, né? Ela te marcou, mas você foi lá, escapou e... E fui lá e fiz o gol. E fiz gol na... eu acho que é a Endley, que é a...
a goleira lá, e todo mundo fala, você, só você tem gol nela, só você fez gol nela e tal. Caraca, é essa a resenha, né? É. E a Renata, a parada dela é o quê? É velocidade, é em posição ela física? Ela é muito alta, né? Ela é muito alta e também conta hoje experiência, né? É, é muito... Ela se impõe ela, o jogo, né? Sim. Você tá ali dela daquele tamanho, você já vi. Até que a gente nasceu, a gente pegou eles na semi, foi na França, foi nas quartas. A gente enfrentou a França. Quartas. Foi quartas. O Brasil deu trabalho. O Brasil fez um jogo equilibrado, sim, com a França. Não, sim, foi assim, ah, a França atropelou, não, o Brasil. Não. Eu lembro do Brasil assim, incomodar muito. E assim, é. Deu um jogo. É. Eu acho que hoje, até no Mundial, vai ser assim, não vai ter... Não tem um favorito, não. E os jogos vão ser difíceis pra todo pau, mundo. Pau, pau, né? Mas França e Estados Unidos não estão um pouquinho na frente? Eu creio que sim. É, né? Um pouquinho, né? Você tava falando com a gente perguntou, nesse Mundial, esse jogo na Europa, jogou contra... as jogadoras da seleção francesa, muito se discutiu depois da eliminação do Brasil da questão física. É diferente? É diferente. Eu estive na Europa e é muito diferente fisicamente. Mas força, né? Tem a técnica, assim, também um pouco melhor lá. Mas o físico conta muito. Como é que foi teu primeiro treino lá? Morri. Parecia que eu nunca tinha jogado bola. Eu falei, que esporte que eu pratico, né? Falei pra ele, até no primeiro jogo, um treino pré-jogo, né? Eu cheguei na menina, eu perguntei, falei, não vai ter jogo amanhã? Foi cancelado? Meu Deus, que treino é esse hoje, pré-jogo? Daquela intensidade. Intensidade, né? Intensidade, um treino normal. E acostumei. E é todo dia, né? Esse era o primeiro dia. Acostumei, mas o físico lá é surreal. Isso que eu tava no Levante. Agora eu joguei contra o Barcelona. Joguei contra o Real Madrid. E elas eram o dobro do físico muito melhor que o nosso. Que já era um físico alto, muito... Muito forte. Muito forte. Melhor do que o daqui. Muito melhor. E elas, a um nível, assim, bem acima. Aí você volta pro Brasil, você sente que... Você ganhou demais, assim, que aí você volta voando, sim, em relação ao que sinto tem aqui. Muita diferença. É, muita, né? Diferença. Você já tá acima das meninas que ainda não tiveram essa passagem por lá. É o ponto que os clubes têm mais que investir, então, assim. Fisicamente. Mas eu acho que também é do... Sei lá, é do Brasil. É, sempre no, foi assim. No masculino é assim. No, né? Masculino é assim. E lá na Europa é diferente. Mas assim, pra gente entender. Porque, exatamente, no masculino também é assim. O que... Essa grande diferença tá em... equipamento, suplemento ou programa profissionais, de... Né? Eu acho programa, profissionais. Estilo de trabalho. Eu acho que profissionais. É. Profissionais. Porque suplementação é a mesma. Você tem, todo mundo tem acesso. É. E assim, estrutura também, eu acho que são profissionais. Preparadores físicos. Preparadores físicos. Tipo de trabalho específico. Tipo de trabalho, exatamente. Caramba, cara. É. Tomara que a gente evolua. É, porque isso aí também se estuda, né? Se estuda. Você vai buscar, né? Vai buscar. Exatamente, esse tipo de informação. E eu acho que muitos preparadores físicos, treinadores, vão buscar muita coisa lá fora, né? É. Então... Existe no futebol feminino como no masculino. Por exemplo, no masculino, a nossa fisioterapia, a nossa fisiologia é referência, né? A medicina esportiva é referência. É, os nossos profissionais são... Isso é algo que lá fora não é tão bom. É, né? Uma fisioterapia, assim, pra tratar. Pode ver que os atletas que machucam lá na Europa, lá fora, vêm tratar aqui. Sim. E falando agora, a galera gosta muito de saber se... A gente teve árbitros aqui, né? Ah, quanto é que ganha o árbitro, cara, né? A galera gosta de saber pra... Tem um corte do Marcelo que bombou com isso. É. Porque os árbitros ganham muito menos que os jogadores, que jogadores, né? E assim, muito mais que a imprensa. É. Imagino eu que... Né? É. O árbitro do FIFA tira 5 por jogo, né? É. Imaginou que a meia do Mengão tá milionária. Ah, tá. Não, muita gente acha que a gente ganha igual os caras. Do igual time masculino. Né? É. Muita gente acha. Gente, não é essa realidade, não. Não, lógico, não. Não é. Assim, cresceu muito. Hoje, assim, tá, porra, muito bom. Tem que melhorar? Tem. Mas não é. Nem se chega perto do masculino. Hoje, por exemplo, assim, uma jogadora de um grande clube... Vou entender. Por exemplo, aqui, ó. São os patrocínios que o time de cima tem. Geralmente... Exatamente. Você pode ter um patrocínio específico do futebol feminino. Ou outro... Só, outro, pro, né? Só pro futebol feminino. Exato. O projeto do Santos da Sereia era uma marca que patrocinava vocês. Só. Isso é porque aqui...
É, lógico que pode ter uma porcentagem que vai destinada pra vocês, sim, mas é diferente quando, por exemplo, se fosse na camisa aqui, uma marca que patrocina especificamente as meninas. Aí você dá uma aumentada na Tem clubes dinheiro, que consegue, que tem... enfim. Mas, gente, vocês estão muito enganados, viu? Não é assim o negócio. Assim, cresceu muito, tá muito bom. Pode ver hoje nas premiações dos campeonatos, uhum, que mudou muito. Né, a do Brasileiro Feminino, a da Libertadores, do Campeonato Paulista, tipo, de 100 mil para 1 milhão. Uhum. Então é uma diferença absurda. De premiação. De premiação. E isso, porra, até que enfim, chegou a hora, mudaram, isso é muito bom. Uhum. Hoje, por exemplo, das jogadoras que atuam nos grandes times do Brasil, assim, elas conseguem, todas elas, apenas verem futebol feminino? Sim. Todas as jogadoras. Consegue todo mundo do Mengão. Consegue. Isso é um avanço. Consegue. É. Graças a Deus, consegue. Só que é o que você falou, tem uma distância muito grande. E tem assim, clubes hoje que não dependem do masculino. Tem clubes que só dependem da gente mesmo, do feminino. É, por exemplo, não, o Araraquara, né? Não depende do masculino. O masculino dele vamos dizer, briga ali no Paulista, né? Mas o feminino é top de linha. Isso também é uma evolução, assim, muito boa. Gigantesco. Suba mais, cresça mais e que não dependam mais do masculino. Então, lógico que a gente sabe que não é uma discussão tão simples como eu vou entrar agora. Mas você falou que teve uma subida, né? E hoje você já tem uma premiação na casa do 1 milhão ali. Isso é brasileiro, Libertadores, até paulista, né? Sim. Mas se você for comparar com a premiação do masculino... Você tá 60 vezes atrás. 60 milhões. Exatamente. Imagina, pra gente... Fez assim e a gente tá, caraca, que legal, caramba, 1 milhão, não sei o quê. Imagina pros caras. É porque eu falei, não é uma discussão simples, porque é uma conta que, pra chegar nesses 63 milhões, é a quantidade de dinheiro colocado dentro de baixo. Então, exatamente. Assim, mas acho que é uma discussão que tem que existir, salário, né? O que acontece na premiação vai do nosso salário e dos caras, a diferença. Por exemplo, fala assim, no Brasil, um grande salário feminino, assim. Putz. Grandes salários. Assim. No Brasil, assim, uns 60 mil. 60 mil. É o top, assim. Acho que... Não sei se alguém se passa disso. Passa disso. É. Né? Pra galera ter uma ideia, Brasil, assim, no Brasil. Da base que subiu. João Gomes subiu, agora tava pra renovar e ganhava 50. Então o ápice do futebol feminino no Brasil, paga o que um jogador da base... Lá fora esse valor já é bem acima, né? É mais acima. Também, se você comparar com os homens de lá... Também acima. É. Mas isso... É lá fora, por exemplo, o salário top que você consegue ganhar lá fora, assim. Lá fora. Hoje tem clubes lá aqui que pagam mais que lá fora. Já não compensa, né? Mas já não compensa mais que lá fora. Antes pagar... Aí sim, é tipo 60 mil lá, 60... Mil euros. Uhum. Já tem o valor do câmbio também, que é muito diferente, né? Diferença. Mas tem clubes que hoje que você fala, quero ir pra fora financeiramente. Aí já, às vezes, não compensa mais. Isso é bom, né? Bom. É. Muito isso, bom. Quer dizer que a gente tá evoluindo. Por isso que eu voltei pro Brasil. Exatamente. Porque, pô, a Hypno, acho que era o Hypno, né? Que era a capitã americana. É, Megan Hypno. Isso. E, sim, é uma... Levanta a bandeira, briga muito, né? Briga nos muito. Estados Unidos, ela brigou muito por equiparação de premiação. De salários. É, hoje uma diária ali na CBF, hoje o Brasil também é igual ao masculino. Ah, é. Só bacana. CBF premiação, igualou. Você tá convocada, também. Você ganha. Que antes não era nada. Antes era nada. Era tipo R$50 a diária. Essa aí tá perdendo pra imprensa, hein? Então, hoje melhorou muito. É. Tá, igualou. Tá, que bom. E isso a partir de quando que igualou? Você sabe mais ou menos assim? Ah, foi agora uns 2 anos aí atrás. Foi. Caraca, antes e era... os clubes também assim, crescendo e pagando bem. E também evoluindo. 2 anos aí já. Mas assim, a chave dessa questão aí vem pro nosso lado. Porque o dos homens, tanto aqui ou quanto na Europa... É tão acima? Lógico, que existe a cultura do machismo, do preconceito e tudo mais que deu essa defasagem do esporte feminino ter crescido junto. Então, tem esse gap mesmo. Sim. Mas hoje, a grande diferença é a visibilidade. Visibilidade.
E aí é aqui tem o nosso lado de imprensa, óbvio, de responsabilidade. Exatamente. Porque assim, se as meninas tivessem... Aí você tem uma questão ampla também, porque aí tem um calendário que a gente discutia, né? Que aí a TV, por exemplo, a televisão que dá pra falar, ah, mas eu não tenho um calendário pra poder fazer uma grade. Exatamente. Mas se isso se encaixar, quanto mais vocês, o campeonato de vocês tiver visibilidade, sim, na tela da Globo, a imprensa do SBT, junto com a federação, aí as marcas chegam e aí sobe esse valor. Cara, é uma equação, hoje passa muito na TV futebol feminino. Muito E tem recorde de audiência. Tem recorde de audiência. Vê aí a final do Brasileiro, como foi? Recorde de estádio, né? De público. E recorde de audiência. É, verdade, cara. Então, tem muito a evoluir, né? A galera mandando mensagens por aqui. É, eu vou mandando as perguntas aqui pra Crivellari. O Cinerlan, sou muito fã da Crivellari. Quando saiu a notícia que ela viria pro Mengão, nem acreditei. Legal. Aí tá falando aqui da a Crivellari é coringa, né, mano? Joga em inúmeras posições. Jogou desde lateral, né? É. Desde lateral, inclusive, bem lembrado. Então não é só do meio pra frente. Até atrás também. É. Aí perguntou aqui qual é a posição que você mais gosta de jogar. Cara, eu joguei 3 anos no Corinthians de meia aberta. Onde eu, minha carreira, assim, foi... Né? Everton Ribeiro. É. Os dois, direita, esquerda ali. Eu gosto de jogar de meia aberta. É. Em perna invertida? Ou também. Não, também. Direita, esquerda. É, show de bola. Então é a posição da Giovana. Sim. É meia. É. Mas, agora, mas você chega outras, perto, você gosta de jogar perto do gol, perto, né? Porque do gol, você tem temporada de artilharia sua. Né? Sim, perto do gol. É. É, pra meia ser artilheira, né? Algo que no masculino... Como o professor Dorival fala, né? O meia quando pisa na área. Pisa na área, era desse jeito. Quer dizer, era não, é, né? Isso é muito cobrado, né? Dos meias. Quanto mais o meia... Chegar ali, pisar na área e mostrar gols e fazer gols. Né? Gols, assistência. E confunde a marcação também, né? Com certeza. Se o meia entra, foi aquela história do Dorival. Quando o meia entra, ele divide a atenção com o atacante. E aí você dá... Aí já não... É naquele momento que... Alguém vai sobrar sozinho. A defensiva já não sabe. É. Opa. E seleção brasileira, você quer ter uma sequência na sua posição, é isso? Sim. Ainda tô aqui trabalhando, treinando muito, fazer bons jogos aqui no Flamengo, né? Uma boa temporada ano que vem. Ainda continuo com esse sonho, né? Estive lá, era o meu sonho estar lá, mas eu quero sequência, quero minha posição. Tô velha já, mas acho que dá pra... Não vou desistir, não. Não desisti até agora e vamos tentar pegar essa sequência na seleção. Não, mas velha não tá, não. Tá com quanto? 29. Tá. Será campeão de ciclismo sem treinar? pra quem pesquisa ciclismo aí, irmão, é um esporte que é brutalidade. O quê? Se você ser campeão sem treinar, demais. Porque você tem uma genética foda, né? Demais. E o grupo da Pia tá fechado? Tá fechado. Tá, né? Tá. Pra Copa, já? Pra é mim, difícil tá conseguir entrar ali. Muito difícil. Muito difícil. Sem ter uma sequência assim, muito difícil. Ela vai observando ao longo do tempo, é isso? É, a Copa do Mundo ela é mais pro meio do ano? Meio do ano. É, Nova Zelândia, ano que vem. Meio do ano, é. Assim, eu vou começar o ano, né, daquele jeito, 200 por hora, né? Vou fazer meu trabalho pra poder estar lá, claro. Mas... Você acha que você vai, assim, nesse ano, você tá preparada mentalmente, fisicamente, pra ter um futebol pra estar lá, assim? Sim. No nível de quem tá lá? Sim. Sim, eu quero. Quando eu quero uma coisa, eu vou... Eu foco e vou. Pô, a gente já tá na torcida aqui agora. Exatamente. No caso do Brasil, a gente vai ter sorteio agora, né? Pra saber divisão de grupos e tudo mais. É uma Copa do Mundo... Pode falar aqui, mais do que as outras, essa cada vez mais é uma Copa física? Sim. Sim, sim. Tanto é que a Pia, hoje, só fala do físico, né? Na seleção. Só o físico, físico, físico. Eu tenho certeza que estão trabalhando muito isso durante esses amistosos, né? E treinamentos. E acho que a seleção vai chegar, assim, melhor fisicamente. Dá pra chegar longe? Acho que dá pra chegar longe. Dá, sim. Semifinal, assim? É. Sim. É, né? Nas meninas, tem uma situação semelhante? Vocês conseguem ter um confronto pré-Copa
mais rotineiro com as seleções europeias ou joga mais aqui com as sul-americanas, que acho que o Brasil é muito desgarrado aqui na América do Sul, né? Assim como no masculino, né? Tá conseguindo fazer mais amistosos, assim, contra clubes grandes, né? Mais europeus, mas fica muito, ainda fica muito aqui nos sul-americanos. Que pra mim acho que não é parâmetro, não. Tipo, ganhar uma Copa América, que é um nível, assim, é muito diferente. É abaixo. Tem que fazer amistosos fora e pegar contra os melhores, Estados Unidos, Alemanha, Espanha. Porque é ali que o nível vai estar, é um nível mundial. A galera perguntando aqui também sobre o Flamengo. O professor Rômulo Nogueira. Rômulo Nóbrega, perdão. Ô, Rômulo. O que falta pro time feminino do Flamengo ganhar um título de grande expressão? O que falta? Cara, eu acho que chegou grandes nomes agora, né? Nessa temporada. A Bárbara chegou, né? Goleira, né? É, a Bárbara também tá aí. Goleira da seleção. E... Chegaram os nomes, chegou um treinador europeu, né, um português, e fazer um bom trabalho, né, com esses nomes que tem, com grandes nomes que teve em seleções e jogou fora, como eu, como a Jucinara, né, Thaís, enfim, agora a Bárbara, seleção, fazer uma boa pré-temporada, um bom trabalho, que com certeza a gente vai lutar e batalhar para chegar nas finais aí dos campeonatos de novo, né, que o Flamengo também já foi campeão brasileiro, já chegou em finais sempre aí. E a gente conseguir isso de novo aqui com a camisa do Flamengo. É, hoje, o elenco que está sendo montado, assim, é um elenco muito mais forte do Brasil. Um elenco muito bom. Tem muitos nomes grandes. É, né? Então dá pra galera ter esperança esse ano aí. Com certeza. Podem ter. Compromisso aí. É. Né? É, a galera do Mengão, cara. O Desenho Esporte Business escreve aqui, ó. Direto da França, sempre ouvindo vocês. Valeu, meu Deus. Legal. Como é que é? Merci. Surpreendi com o seu francês. Hã? Me surpreendi com o seu francês. Porque eu falei merci e... É. E o que eu esqueci é Popoidu. Quê? Quer esquecer o que é, não, né? É, não. Mas a gente aprendeu francês com o hip hop. O voulez-vous coucher avec moi ce soir. Ah, é? É, esse... Aí... Aprende, você decora, né? Entendi. Mas tem que saber a hora de usar, porque uh-huh. Vou levar o coucher avec moi, ce soir. Uh-huh. É um negócio meio assim. É. Segue meio assim, cara. O francês, o Beto falando francês é. Enfim. É, o cara na França perguntou por quê. E eu observo isso também. O quê? Por que as mulheres não caem facilmente ou por que não reclamam como os homens? Porque os homens, né? Choram demais, gente. Que isso? Não aguenta as pancadas e as coisas que as mulheres sofrem. Os homens não aguentam. É, a gente não reclama muito com a arbitragem. Caiu, levanta. Não, não tem muito essa... Que bom, né? Que bom, né? Não é... Os caras estão muito... Chorões. É cultura. Toma, é cultura. É. De reclamação. Isso, de, e tudo de reclama. Leva com vantagem. Então, eu quero o meu. Então, assim, reclama que você... A gente tem ali reclama com arbitragem bastante, mas não é igual ao masculino, não. No masculino tá travando o jogo, né? E fica... Trava o jogo. Fica um jogo feio e fica parado e... Né? Às vezes para o jogo, já com um minuto, tem bolinho no árbitro pra lateral. É. Tudo, não foi pra mim, pra você. Tudo tem bolinho no ar. É demais, tudo, é demais. Tudo. Entre vocês se comentam isso, pô, esse cara, mano. Sim. E a gente, eu assisto muito futebol. Muito, muito, comento muito, falo também. E... Vamos parar de reclamar aí, rapaziada. Vamos jogar futebol. É. Pô, para de mimimi. Cara, pô, jogos femininos que a gente não tem. Correria, isso. Não tem, mano. Correria, trombada levanta. Trombada levanta. Cara, o jogo fica muito pouco tempo parado. Tempo parado. Né? E isso é uma coisa também que não tem lá na Europa. Não tem essas faltinhas bobas que aqui tem. Jogo não é nem marcado, não... né? É, nem... Segue. Segue, segue, segue. Eu, caramba, aqui pra ser falta tem que matar alguém. E é... Bem difícil, assim. É. Agora, eu quero falar com você também sobre a experiência que você viveu fora do Brasil. Você falou que jogou na China e na Coreia na do Coreia. Sul, né? Coreia do Sul. Cria uma historinha de cada lugar, assim. Cara, o que você viveu na China, assim? Cara, foi difícil. Eu falar pra você passar fome, assim, não. Mas foi muito difícil. Foi eu e mais duas brasileiras, né? A gente ficou numa cidadezinha pequena. Eu joguei Tonglu. Tonglu. Isso. Eu fui para a segunda divisão do campeonato chinês.
E muito difícil, cara. Cara, ainda muito mais difícil, interior, assim, né? Cidadezinha pequena, não tinha nada, de nada, nada de nada. E foi complicado. E os costumes da galera? Costumes, assim? É diferente, né? Diferente, eles têm um costume diferente. Cara, de acordar, assim, eles acordam 6 da manhã, vai caminhar, vai alongar. E é a rotina deles. É a rotina deles, fora alimentação. Mas pra mim, o que pesou muito foi alimentação. Por quê? Não tinha, assim, dava as comidas, não dava pra comer. Comida apimentada, umas comidas diferentes, que falava, tinha tradutor na China, ainda bem que tinha tradutor na China. Que carne é essa aqui? Que é isso aqui? E às vezes não conseguia falar que carne que era, explicar. E a gente comia. Tem dia que eu saí do treino assim, tipo, comia arroz. Uhum. Só arroz. Só arroz. Caraca. Arroz, uma salada, até aí depois a gente voltou pro Brasil, aí quando retornou, levamos feijão, tal, coisinhas assim, mas muito difícil. É, de carne, você lembra que uma vez assim, ah, frango. Só que é muito arriscado, pode frango. Ser cachorro, né, se for carne. As carnes esquisitas, não. Melhor no frango, né, que a gente sabe. Frutos do mar, né, tem muito. Uhum. Frutos do mar e frango. É, mas você viu, eles comiam assim, comia habitualmente. Na rua, tinha uns frangos pendurados na rua e... Vermelho, né? Vermelho, preto, várias laqueado, cores. Né? É. Cara, com muito negócio pato, assim, né? Com muito pato. Pato, vinha uns patos assim na mesa, parecia que tava vivo. Caraca. Viva. Mandei pra minha mãe uma foto uma vez, ela morreu. Pato empenado? Vivinha, com bico e tudo assim. Com bico? Falei, com bico. Caraca, minha mãe, que é isso? Eu falei... Tá aqui na mesa pra comer. Você acha que eu vou comer um negócio desse? Eu não vou. Muito. Foi assim, bem difícil. É. E não tem assim, a galera... Ah, não, mas por que você não tem lanchonete? Não, assim? Tinha. Tinha Pizza Hut, lanchonete, assim. Tanto é que eu não saía da Pizza Hut fim de semana. É, né? Eu ia almoçar lá. Tinha o McDonald's, sanduíche... Tipo, Pizza Hut ali tinha pratos de comida, né? Uh-huh. Então eu falava, vou almoçar alguma coisa diferente hoje. Mas muito difícil, cara. É. Caraca. Então, na Coreia, um pouco melhor. Gostei mais da Coreia. Morou em Seul, na Coreia, não? Nada. Também morei em... Também uma cidadezinha. Lembro mais o nome. mas melhor. Gostei. Gostei muito mais da Coreia do que da China. Mas é uma coisa mais ocidentalizada. Sim, assim. É. Tá até na alimentação, assim. E também estava num clube melhor, né? Num lugar melhor, numa cidade melhor. É. Então ajudou bastante. Não sei se tem essa... Sempre pergunto pra galera que vai pra Coreia. Se tem essa prática entre as meninas, né? Os homens dizem que, tipo, tem uma hierarquia muito forte. Sim. E castigos muito fortes também. Se você agressão. Ah, sim. Nunca presenciei nada, assim, nem nada. Mas era bem ali. Até com a gente, né? É mesmo? Era um treinador. Ah, era homem. Era homem. Até quando eu voltei, fui embora, e saiu até notícias, né, de abuso, de tal. Sério? De homens que, né, batiam em jogadoras, em atletas e tal. Mas no clube onde eu tava, não... Você não assim, presenciou isso? Era mais rígido, assim, algumas coisas, né? Uhum. Mas não presenciei, não. Mas rígido o quê? Com horários? Com tudo. Disciplina, horários, tudo. É mesmo? Tudo. Regras, um medo, regras e regras. Caraca. A gente teve um jogador que passou pela Coreia que falava que o capitão do time, com o outro coreano, tinha uma ascensão tão grande até ponto de dar um tapa, um bufetão. E o cara não reagia. Não, não é isso mesmo. Ele é mais ali, velho. Ali eu vi muito respeito. Os mais velhos. Sim. Tipo, as meninas mais velhas, capitã, e as novinhas que colocavam água, ou pegavam bola, ou faziam tudo. Então, tudo era para as mais novas, as mais velhas. Uhum. E baixar a cabeça, né? Só, a gente Sim. baixava para os mais velhos. Cara. Inclusive a gente, né? Teve que fazer isso. É, né? Chegada, bom dia, baixar lá, e sempre os mais velhos. Uhum. Cara, que doideira. Que se o capitão não acabou de comer, não pode levantar da mesa. Não pode levantar da mesa, tinha que esperar todo mundo acabar de comer. Paulo sair Sousa todo mundo junto. Flamengo, e chegar, sentar antes, esperar até o último chegar. Era assim. Cara, mas que experiência também, né? Porra. É. Foi uma temporada da Coreia China e uma na China? Uma na Coreia e uma na China. Cara, na China você fala o quê? O quê? Não, achei que você ia falar alguma coisa específica da China. Não, assim. Na China, foi um ano na China e um ano na Coreia. Caramba, mano.
Sinistro. Pô, imagina, cara, se para de comer. Eu não consigo também, não. Não, não. Cara, eu voltei pesando assim uns 5, 6 quilos. Pô, aí. Caraca. E aí interfere, né? Massa magra, musculatura. Fora, né? Lá que, tipo, não. Musculatura sem academia não é tão bom, né? Fisioterapia e tal não é tão bom. Foi loucura, assim. Pra compensava na grana? Foi loucura. Compensava na grana? Uhum. Financeiramente, muito. É, e a liga? E antes, né, que a gente não ganhava, é, né? Exatamente. Foi que fui 2016 ali, 17. Que ainda era... A gente ganhava nada. Valia a pena ir pra lá. Muito, é. Valia hoje... muito a pena. Hoje não mais. É. Mas valia muito a pena. Até que tem muitas jogadoras aí que esteve na China. De seleção aí, Debinha, a Rafaela e todos. Uhum. A Cris, a própria Cris. É. E esteve na China. Eu falei, bora, eu vou. Por muito tempo a China foi top 1, né? Por muito tempo, né? Sim, top 1, uma seleção principal, sim, né? Sim. Os mundiais aconteciam na China. Até aquele mundial que a Marta assombra o mundo, quando os Estados Unidos era na China. Aquele, na China, aquele, né? Mundial. China, Japão ali, é, né? Coreia. É. Posso fazer uma errata aqui? Faça. Pra quem deixa a informação certa. Apesar de serem os mesmos patrocínios, esses são só do futebol feminino. Ah, o Rafa tá. Me deu a dica. Ah, o Rafa tá aí, sabe, é, falar melhor. Ele falou pra mim, apesar de serem os mesmos, Pixbet e tudo mais, é o mesmo, mas são só do futebol feminino. Só feminino. Tem o apoio da Marinha também, Marinha, né? Marinha, sim, é. Né? Marinha. Tanto que aqui atrás vem aqui, ó, bem, bem grande lá, Marinha. É o Flamengo, Marinha. Marinha, é. Então, assim, pra deixar bem claro... Mercado Livre aí também. Exato. Isso. Eles são os mesmos do time do profissional, só que são exclusivos das meninas. Ei. Show de bola. Valeu, Rafa. Corrigindo aqui. Isso aí, cara. Agora, galera, mandando mais perguntas por aqui. O Arthur Henrique mandou uma interessante. Vocês sonham em jogar a final do Carioca no Maracanã? Com certeza. A gente falava sobre isso, né? Presidente, ele tá ouvindo aí, né? Feminino, final Carioca aí. Não sei quem vem, quem vai estar na final. A gente, com certeza, né? Vamos fazer uma final aí no Maraca, uma preliminar dos caras, né? Pô! Pô, seria legal, interessante. A semi tá como? Flamengo e... E quem? Flamengo de um lado, com quem? Flamengo, a gente ganhando o Vasco ontem, 3-0. A outra semi, Botafogo e Fluminense. Vai jogar ainda? Jogaram 2-0 Fluminense ontem. Agora tem a volta. Agora a volta. E a final é quando? A final é dia 5, Rafa, me corrige. É. Dia 5. 29, ah, primeiro, né? E 5. 29. Dia 5, Maracanã. Aí, pessoal, vamos aí. 29, torcida, aí. Vamos pedir. Feminino 29 aí no estádio. É o dia da Libertadores. É, 29 é o primeiro. O primeiro. Dia 5. Sábado, 29. Aí, dia 5 de novembro, outro sábado. Isso. Pô, mas seria muito legal, pô, cara. Imagina... Muito legal. Se tem jogo marcado pro dia 5 do Flamengo no Maracanã. É, vê lá, acho que não. Se tiver, também podia fazer, fazer o evento antes. O evento antes. É. Pronto. É. Cara, mas seria sensacional. Ah, é muito mais pra gente, então. Pô... E eu tenho certeza que a torcida, porra, a torcida vai, a torcida apoia e abraçar, sem dúvida alguma. É, eu cheguei aí, cara, no jogo do feminino no Pan, né, no Maracanã, e ainda era o Maracanã antes da reforma, Maracanã ainda roots, né. É. E, cara, foi espetacular, assim, lotado, né, Maracanã. Ah, cara, lotado. Eu joguei na arena ali do Corinthians lotada, então também. Eu joguei em vários estádios já e eu não joguei no Maracanã ainda. É, então... Agora vai rolar. Presidente, pô. Presidente. Coloca a gente aí no Maraca. Dia 5. Final dia Carioca. Tem Fluminense, São Paulo, 4:30. Pode fazer ali, ó. É. O problema é que não vai ter torcida do Flamengo. Pós, um pós, sei lá. É, porque o Flamengo joga no domingo. Lá no Couto Pereira, 4 horas. É que é muito difícil eles colocarem um jogo antes deles. É, né? É, gramado, não sei o quê. A gente não estraga gramado igual os caras estragam. A gente flutua no campo. Mas não colocam dois jogos. É. Tem que ser dois dias, né? Que eles pedem. Mas seria, pô, também é uma outra ideia, hein? Mas um dia, um jogo, né? Pô, vamos supor, Flamengo campeão da Libertadores, vai ter vários jogos ainda no Brasileiro, a galera festejando. Pô, um joguinho lá, né, cara? Ali. Eu acho que, pô, super válido, cara. Muito. E garanto que o público abraçaria, porque um evento aí é aquela coisa. Que o futebol feminino, quem comanda, tinha que explorar mais isso. Que é o fato do futebol feminino ainda ser um esporte que leva a família pro campo. Demais. Dificilmente demais. Você vai ver. Eu estive no Corinthians, que é muito difícil ter ali criança, né, e tal.
quantas famílias e crianças e... Nessas finais que aconteceram, que a televisão transmitiu, eram só... é show de imagens, é família criança, família, idoso. E pessoas que às vezes não vai, não quer ir no jogo no masculino, que às vezes acha perigoso e tal, e vai no feminino. Exatamente, isso era um ponto que não tem a oportunidade de ir no masculino, ou às vezes até questão de valores, e vai no feminino. Porra, sensacional. É. Mengão, vamos fazer um jogo das meninas do Maracanã aí, né, cara? E já tá aqui, ó. O Emerson Rosa também mandou. Eu acho que a torcida do Flamengo tem que abraçar esse time feminino como o Corinthians fez. Sim. Só aí, galera. Tem que comprar o barulho também. Sem dúvida. É isso, eu tenho certeza que vai abraçar. Como a galera vai... abraça o Fla Basquete, né? Pô. É. Isso. Você dá abraço pra caramba, torcida o time do basquete. Gigantesca que é a do Flamengo, tenho certeza que vão abraçar a gente aí. A gente precisa jogar no Maraca, né? A gente precisa, né? Os jogos que tem na Gávea são com o público? Quando tem? Quando vocês jogam? Eu acho que esteve fechado um tempo. É, porque aquela arquibancada tava com uma obra nela, né? Isso. Aquela arquibancada, o tobogãzão que tem ali, né? Mas eu acho que tá liberado, né, Rafa? É, pô. Então aí, torcida, já tá aí. Fica de olho nas redes sociais, que daqui a pouco tem final, Carioca. Show de bola. Ó, a campanha da Giovana. Aqui, ó, referendada pelo Chá. Estaria apoiando a gente. Isso, tem que jogar no Maraca. O calendário do futebol feminino é diferente, né? O Brasileirão, ele acaba meio do ano ali, né? Agosto, por aí. Setembro, aí depois vem o estadual. É. Isso. Então, assim, a galera se ligar, pô. Acho que... Não, e pra ter um jogo do time feminino no Maracanã, Maracanã. A galera do Mengão, o investimento que tá fazendo com jogadores internacionais, jogadores de seleção brasileira. É. Palco é o Maraca, pô. Paulo Emanuele mandou também uma pergunta por aqui. Queria que a Crive... Crive. Todo mundo me chama de Crive. Giovana, nem conheço. As meninas falam, Giovana, eu quem que é Giovana? Não conheço. É Crive. Crivelari ou Crive. Queria que a Crive falasse sobre a saída dela do Corinthians, como foi na época, repercussão, adaptação. Ela perguntou isso por aqui. Entrar no Coringão aí, então. É. A minha saída do Corinthians? Cara, eu que eu falei, eu ganhei tudo ali no Corinthians e eu fiquei 3 anos. E chegou o momento de falar, eu quero ir pra Europa. E eu tive a chance, eu tive a oportunidade, eu tive uma proposta. E eu falei, eu fiz meu nome aqui, eu fiz minha carreira aqui, né? Eu entreguei muito aqui, fiz muitos gols e ganhei títulos aqui. E acho que é o momento de sair. E peguei isso aí. É, mas deu repercussão, alguma coisa assim? Ah, deu, né? Por sair assim também no meio da temporada. Claro que a janela lá fora também é assim, é meio de temporada. E, sim, muita gente, assim, não gostou, né? Uhum. Mas é a nossa carreira, a nossa vida, o futebol, nossos sonhos. E tive a oportunidade e foi o momento certo disso aí. Como é que funciona? Você tinha contrato, o contrato tinha acabado? Tinha contrato, mas foi tudo na base acordado. Da conversa, acordado ali. O Levante não pagou nada, assim, não teve. O Levante não pagou nada. Mas no, se, normalmente, se você normalmente tem um contrato... Normalmente a gente tem contrato e tem multa. E tem multa. Ah, tá. Inclusive, eu tinha mais um ano de contrato no Levante. Uhum. E tive que pagar multa pra vir pra cá. É você que pagou? É, a gente fez um acordinho aí, um acordo. O Flamengo ajudou, eu também, né? Coloquei um pouco, ajudei também. Caramba. Isso tem que mudar também, galera. Isso tem que mudar também. É, porque, pô, calma aí, né? É. Foi. Mas foi muito difícil. Foi um processo muito difícil ali com o Levante. Mas deu tudo certo. O Flamengo foi gigantesco aí. Consegui fazer o que fez. E consegui estar aqui, para me conseguir estar aqui. Eu queria voltar. Eu comecei bem, tive uma lesão que me atrapalhou muito lá na Espanha. Eu lesionei do ombro. Fiquei 2 meses afastada. E foi numa época que eu comecei a ser titular. Comecei a jogar. E aconteceu essa lesão. E depois daí eu não joguei mais. Peguei um treinador meio difícil ali também, tanto é que ele foi mandado embora, ele nem tá mais lá hoje. E eu falei, não dá pra voltar. E o Flamengo me abraçou, né? Consegui estar aqui, tô muito feliz de estar aqui. Espero fazer história aqui também, como fiz no Corinthians, né? Gosto de desafios, vim pra isso, vim pra ser a melhor, vim pra fazer gols, pra chegar em finais e ganhar títulos com as camisas. E estamos aí trabalhando para isso. Pô, show de bola, cara. A gente torce, né, para que o Flamengo, como disse, está montando, né, um grande elenco, um timaço. É, e vai agora para lutar mesmo na ponta da tabela, né? É isso aí. É isso aí, essa é a parada. A gente veio para isso. Libertadores, né? É.
Mas, Giovana, acho que a coisa mais interessante que você tá falando pra gente aqui, né? A diferença, como você disse. Total. Isso na multa rescisória, que você teve que, né? Ajudar, chegar junto. Eu tive que ajudar. É diferença de mundos, né, cara? Mas, mas agora isso vai ficar... Isso vai ser normal no feminino. Se você quiser tirar uma jogadora ou comprar... Vai ter que ser assim. Igual no masculino. Vão Sim. começar a pagar multa, vão começar a... Vai ter que ser desse jeito. Porque vai ter multa. Clubes estão fazendo... Contratos longos também, 2-3 anos, não é mais aquele de um aninho. É, uma competição, né? Então, que seja assim. Não, isso é importante, que é uma segurança para as atletas, segurança, né? Exatamente. Eu tava na hora que eu fiz a pergunta, que eu tava pensando exatamente isso. Eu pensei, caramba, eu não lembro, a Marta tá aí, um fenômeno. Eu não lembro assim de, olha, a Marta saiu do Malmo para ir pro Orlando City por tanto. Geralmente acaba o contrato. Acaba o contrato e sai. Aí vai lá, olha, e aí, vamos para onde? Vou renovar ou tem outra proposta? Acaba o contrato e sai. Não tem aquela movimentação de grana, passe e tal. Não. Show. Eu, assim, eu agradeço muito ao Flamengo o que eles fizeram, porque eu não queria voltar. E eles, eu tô pagando a minha multa, né? Tive ajuda deles, mas eu tô pagando a minha multa, tá saindo do meu salário a minha multa. E, assim, não tenho, tipo, não fiquei chateada, não fiquei triste em ter, eu consegui, lutei o máximo lá com eles, não saí também mal de lá, não fechei portas, né? Eles entenderam o motivo da minha saída. E eu me dispus a pagar e vir pra cá. E eu queria estar feliz, né? Queria estar jogando. E algo que também não estava acontecendo mais lá, por conta dessa lesão que eu tive. E o Flamengo abriu a porta e... Enfim. Importante. Muito importante. Oh, e fechei um contrato aí longo e... De três? Três anos? Foi 2 anos e meio. 2 anos e meio, show. É que você tem uma estabilidade de pensar a tua vida, com né? Planejar. Com certeza, com certeza. Isso é importante também, né? Cara, show de bola. Isso é muito bom. Giovana pagou aí do bolso também, né? Junto com... E aconteceu isso com um atleta na Europa aí também. Eu não lembro falar qual clube ou onde, que também ela fez isso. Ela ajudou a pagar, ajudou o clube a pagar multa e tudo. Isso, mas questão de multa e de... Vai começar a acontecer com o futebol feminino. Tem que acontecer. Não, tem que acontecer, né? Compras e vendas. São profissionais. É, exatamente. Teve uma coisa que você falou que a gente passou aqui reto, que é outra evolução que o esporte no Brasil precisa ter, que é a questão do calendário, né? Pô. Calendário. Eu acho que a CBF tem que fazer um calendário melhor pro futebol feminino, tanto pra seleção, né? Que a Pia precisa de um campeonato melhor aqui no Brasil. Né? Um campeonato longo, uma Copa do Brasil, um campeonato brasileiro, paulista que é lá, os estaduais... E tipo, pra gente ou pra clubes que não estão ali em São Paulo, é o brasileiro e é o carioca, ou é o brasileiro e é o gauchão, enfim, né? Então tem que haver um calendário melhor, eu acho, assim, pro futebol feminino aqui. Isso tem que melhorar pra fomentar até mais times, né, que a gente até discutia. Mais times. Aqui no Rio joga o Flamengo, o Vasco, o Botafogo e o Fluminense. Aí tem as equipes que não são as de camisa dos menores, são outros projetos. Que aí é muito abaixo. É, aí é uma diferença gigantesca. Os jogos dão quanto de placar? 20 a 0 e 30. Uhum. Isso afasta patrocínio. Isso é péssimo pro futebol feminino. É. Péssimo. Então tem sim melhorar muito o calendário. Muito calendário aqui no Brasil. É, um calendário hoje... Teve a Copa do Brasil, né? Já teve. Pra mim, eu fiquei... Quando você falou que eu pensei, cara, não tem mais Copa do Brasil. Um campeonato corrido, igual é de pontos corridos, que nem é o brasileiro, né? Ah, porque o brasileiro não é por quê? Porque a gente quer fazer uma semifinal, a gente quer fazer uma final, né? Tudo bem, coloca outra competição, que é a Copa do Brasil, pra ter uma final e uma semifinal. E deixa o brasileiro igual ao masculino, pontos corridos, e joga lá e joga aqui, e viaja e vai. E quer colocar uma final de campeonato, faça uma outra competição, uma Copa do Brasil. Vai melhorar muito, assim. Ou faz um ponto corrido e os 4 primeiros se enfrentam em semifinal, que é assim, junto também. Porque o brasileiro acontece é os 8, né? Os 8 primeiros, o primeiro com o 8º. É, então como acontecia antigamente no masculino, nos playoffs, né? É, mas em curta. Mas colocar uma outra competição e pra gente durar o ano inteiro, assim, seria excelente. É. Hoje tem uma pausa, né? Porque sem o Brasileirão, acaba ali Acabou em agosto. Acabou ali, setembro, agosto, setembro. Aí é só carioca. Né? É só estadual. É, precisa melhorar muito o calendário do futebol estadual, feminino, né? Porque aí o paulistão é uma coisa. Os outros campeonatos são... O paulistão consegue entregar um nível aqui. É. Você vai no interior, né? Forte. Sim, forte. Vai, tipo assim, quase o ano todo também. É.
Aham. Já nos outros estados não acontece isso. É, aqui a gente tá nas semifinais agora com os quatro grandes, né? Exato. E tal. É isso aí, cara. Tem que muito evoluir a caminhar o futebol feminino no Brasil, né? Mandando um abraço aqui pro Valmir Oliveira. Ele pergunta qual é a diferença da estrutura da Europa e do Brasil no futebol feminino. A gente falou alguma coisa física, né? Em relação ao calendário, lá também é melhor do que aqui? Sim. É? Sim, é a Liga. Eu estive lá na Espanha, né? É. Campeonato Espanhol. É Liga de Pontos Corridos. Pontos Corridos, né? Aí tem Super Copa da Rainha. A da Rainha. Né? Uhum. Super. Tem, assim, um calendário muito bom, cheio também. Ah, então, é diferente daqui. É diferente daqui. É. Não sei se foi esse ano ou o ano passado que começou a ter a Inglaterra, ter a Premier League a feminina. Premier League feminina. Que conseguiu valores de televisão parecidos com o do profissional. Sim. Sim. Sim, acho que é o maior da Europa. É, eu tava ali na Espanha e o Barcelona colocou 90 mil pessoas no Camp Nou. Camp Nou. Caraca. Na Champions League. O Barcelona foi campeão da Liga lá, 10 rodadas de antecedência. Caraca. É outra assim, parada. É, e é um clube que hoje elas não dependem de nada do feminino. Elas têm muito mais... Do masculino, né? É, assim, tem um dinheiro ali que tem muito... Que hoje, se o feminino quiser emprestar o dinheiro pro masculino, o feminino empresta o dinheiro pro masculino. Ó. Caraca. O masculino tá quebrado. É. E o feminino não. Caraca. Você vê, que doideira. Que doideira. É. Doideira e que legal. Que legal. Porque tem um ambiente pra isso, né? Tem um ambiente. A liga é boa, existe calendário, o futebol, o departamento feminino andou no caminho dele. Uma estrutura. Ganhou título, entrou dinheiro. É. Hoje elas têm muito mais que o masculino. Tem gente brasileira lá no Barcelona ainda? A Geise agora tá lá, né? Esse ano foi contratado pelo Barça. Ah, legal. Show. Reta final da nossa resenha, vou te fazer algumas perguntas. Assim, mais assertivas, né? Primeiro, o jogo da sua vida até hoje, assim, qual foi? Final da Libertadores, Corinthians 2020. Fiz gol na final. Então... Eu queria então que você lembrasse o seu gol pra gente. Cara, 0-0 contra a Ferroviária, inclusive, e veio aquele filme na cabeça de todo mundo do Brasileiro 2019. Que a gente perdeu pra ela nos pênaltis. Foi um jogo que a gente lutou, não fez gol, e elas ganharam no pênalti. E isso tava acontecendo já nos minutos finais da Libertadores. E eu joguei titular o jogo todo. E ele me tirou desse jogo, da final. Ele colocou uma lateral, inclusive, na minha posição. Falei, ele quer defender, né? Sei lá, não sei qual foi a estratégia. Ou foi a estratégia, tipo, você vai entrar e vai fazer o gol, né? Que todo mundo falou, meu, você vai entrar e vai fazer o gol, porque ele já fez isso uma vez com você, e você entrou e fez o gol. Falei, não, tranquilo, tô ali. Aí ele me colocou, e eu fiz o gol na final. Caraca. Foi emocionante, meu Deus. Você lembra quem deu o passe, como é que foi o gol? Foi o passe da Tamires. Foi um lançamento muito, que né? A Milene, eu acho que escorou de letra, assim, ou abriu. Aí a Tamires veio e enfiou. Ela enfiou e eu saí. Meu, deu um pique do meio-campo, assim, que foi o. Chegou no espaço sei ali. Sei lá. Ela enfiou e tava mais assim, pra goleira e a zagueira que ficou indecisa, lateral. Eu coloquei o biquinho no pé na frente, assim, matou a goleira, matou a zagueira. E. Aí depois a gente até fez um segundo gol no finalzinho do jogo. Mas o gol, assim, aliviou e tirou aquele peso que a gente tava, né? Ai, conta a Ferroviária de novo, vai pros pênaltis, a gente vai perder. E foi, assim, foi o gol, assim, o melhor jogo, assim, que eu... Pô, sensacional. É uma realização, assim, né, pô? Jogar não, entrar e todo mundo assistindo, né? E é sendo transmitido sempre, né? E tal. É, gol pra sempre. E entrar e fazer aquele gol foi muito, muito legal. Pô, que maneiro. Foi emocionante demais. Te ver, né? A gente aqui foi... Brilho no olhar, né? Nossa, bom. Tem alguma resenha no vestiário? Tá vendo aí. Tem alguma resenha no vestiário desse título aí? Alguma? Cara, de vocês? Não, até porque eu fui pro doping depois desse jogo. Foi à noite, mas teve a festa. Eu cheguei no hotel, todo mundo, cadê a Crivellari? Quando a Crivellari cheirou... Teve até live na hora e todo mundo Crivellari. E eu cheguei com a medalha e teve festa pra gente lá, enfim. Muito legal. Cara, muito fera, né? Campeão da Libertadores. Gol na final, tá bom? É isso. O Corinthians na época, né? A Giovana campeã. E ídolos, assim, que você tem no esporte, assim. Primeiro, futebol feminino, né? A Marta, você tem outra jogadora que você se espelha? Cara, não. Acho que assim, quando eu comecei, foi a Marta, assim, né?
de... Claro, via as jogadoras americanas, a Morgan, assim, Morgan, e tal. Alex Morgan. Mas bacante. Não tem. Não tem, assim... No masculino tem vários. Quais? Fala pra gente aí. Ah, eu vou falar um do Flamengo. O Pedro, pra mim, eu acho ele muito completo. Eu gosto muito dele, ele é muito completão. Não é só um centroavante, ele sai, ele joga de primeira, ele é muito inteligente. Gosto muito dele. E o Haaland, né, que é um surreal. Cometa Haaland? Ele é surreal. Ele é diferente, né? Ele é muito diferente. Ele atropela, né? Ele tem que ser estudado. Defesa do Liverpool ontem segurou ele. Mas tem vários aí, eu assisto muito, eu gosto muito de assistir Premier League, eu gosto muito, muito, assisto muito futebol. Sei muito, entendo muito de futebol. Pô, que maneiro. Gosto de comentar muito. Ó, legal. Olha aí, outra profissão. Tem essa vontade de depois seguir, né? Sim. Pô, brabo. Um auxiliar ali. Tá lá. Um treinador ali. Ah, bacana. tem que abraçar e ficar no meio mesmo. Já teve o contato com o Pedro, isso é muito legal, sim, né? Sim, foi. Deu dicas da seleção pra ele. E falei pra ele também disso, que ele é um sensacional, ele é bem completo, inteligente, ele... Falei, me senti amiga ali de anos. Ele deve ter falado, o que essa menina tá falando pra mim aqui, gente? Mas não, deve ter levado pro coração. Demais, pô. Ele agradeceu, me abraçou ali e tudo. Falou, muito obrigado pelas palavras, enfim. Quando encontrei ele, eu falei, você é da seleção? Ó, você entrou e fez gol e vai tal. Vai pra Copa. Vai pra Copa. É. E o outro vai fazer o gol do título do Mengão aí, mano? Ah, ele tá bem cotado, né? Sim. Tá liberto. Tá lá na frente. Sim. Pra mim, ele já é o craque da Libertadores. Então. Mas lógico que... Não, ele vai... Quem decidir, né? Ele vai continuar o que ele fez na Libertadores todo, né? Ele fechar... é o artilheiro da Libertadores já, artilheiro. Né? Fechar com chave de ouro. E quarta-feira, né? Quarta-feira, meu. Quarta-feira já tem que... A gente vai pegar. Já tem que guardar ali, já. Muita gente mandando perguntas aqui, cara. Galera participando. Legal demais. Mandando um abraço pro Gustavo DRG. Também pro... O Desejo Esporte mandou mais uma. Qual o conceito de jogo que você prefere, Giovana? Jogar com a bola, né? Enfim. Com bola. É? Gosto de ter a bola. Jogar com bola, pra eu amo jogar com a bola e ter a bola o tempo todo. E enquanto você tá com a bola, o adversário tá sem ela, não pode fazer nada contigo. E tem um, né, treinador que eu sou muito fã e gosto muito, que é o Guardiola. Ai! E tem conceito. Esse estilo e tem esse conceito, eu gosto muito. Eu gosto de muito ter a bola. É isso aí, é cada vez mais difícil com espaços menores e tal, mas o Guardiola consegue implementar no Brasil. Sim. Diniz faz muito isso, né, no Fluminense. E o Dorival agora também no Flamengo, né? No Flamengo recuperar a bola muito rápido. Exato. Né, e ter a bola o tempo todo. Recuperar a bola muito rápido e ocupar o campo adversário com essa bola e ficar ali. É. Exatamente. Isso aí. Nossa primeira convidada do futebol feminino, Giovana Crivellari. Palmas pra ela. Muito feliz. Muito feliz de estar aqui, muito feliz pelo convite, adorei. Eu tô aí 2 anos e meio, quando quiser. Vamos fazer outra vez. Vamos de novo. Com certeza. Vamos falar de futebol mesmo. Com certeza. Explorar o lado comentarista. Vamos. Então, exato. Tá chegando o Mundial ano que vem. A gente espera que você vá, mas se você estiver aqui, se você não for, de repente a gente faz alguma coisa aqui, ó, você dando uma bola pra gente aqui. É. Com certeza. Pô, bacana demais. Pô, bacana, fechou, cara. Era um sonho que a gente tinha. Obrigado, Giovana. Obrigada a você. Foi muito maneiro, esclarecedor. Muito legal. É. Né? Muito, muito bom. É, isso aí. A gente aprendeu muito, né, Betão? Exatamente. É. Que nós, como imprensa, né? Isso. Temos que cada vez mais nos debruçar, né, sobre o tema e dar espaço, né? Isso, e pra galera que não é o profissional, que tá ali. Levar ao público as informações, as notícias. Acho, tenho certeza que muita coisa que você falou aqui na nossa charla bateu como surpresa pra muita gente que tá acompanhando, que não é familiarizado com o esporte. Então, assim, levar informação de qualidade é isso. É a nossa missão. E o Charla também, ó, leva a bandeira do futebol feminino, portas abertas. Pô, e a gente vai trazer muita gente do futebol feminino. Igualdade aqui. De gênero nos esportes, isso, na vida, nem em tudo. E vamos trazer futebol, vôlei. Isso, vamos embora. Tudo isso aí. Isso aí, com certeza. Imprensa. É isso aí. Também. É isso, Betão. Show de bola, abraço, tinha... hein? Mais um que eu tenho que avisar aí, guerreiro? Nossos recados. Recados. Primeiro, e temos a nossa agenda da semana também. Vamos mandar uma pizza pra Giovana, né? Opa, duas por pizzas. Favor. Duas pizzas. Forneria original. Forneria original. Pertinho. É a melhor pizza que você pode pedir. Cara, cupom CHARLA10.
bota lá o cupom Charla 10, você ganha 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Seu Forneria, Doutor Forneria, Dona Forneria, nós. Exatamente, tamo junto. Forneria Original, que é a nossa parceira já de isso. longa data, e tá expandindo aí pra Nordeste, o sul do país também, chegando em Curitiba. Curitiba. Também, já tem São Paulo. Tá fechando Recife, Brasil, Fortaleza. Né? Ano que vem deve fechar Orlando também. Londrina. Londrina. Pizza é boa, Giovana. Depois você fala pra gente se... Manda um recado aí depois. E também, ó, faça sua pezinha na Green Run, que é o melhor e mais fácil site pra se apostar. O QR Code tá aqui na tela. Quebrou o nosso combo. O Mengão tinha quebrado também, porque a gente botou ambos marcam no Mengão. Foi. E foi 1-0. O Vascão deu o que a gente imaginava. Foi. São Paulo e Palmeiras foi empate 0-0. 0-0, não foi dessa vez. Eu recebi umas mensagens no direct. Oi, o combo de vocês quebrou. Eu falei, irmão, a gente faz o combo, né? Mas não temos como interferir no jogo. Então é o seguinte, ó, cara. O QR Code tá aqui na tela. Apontou o celular agora pro QR Code. Você ganha R$10 pra apostar, beleza? Chamou um amigo, ganha mais 10. Você pode chamar até 6 amigos aí nessa parada. Exatamente. E outra, por que é mais fácil você apostar? Cara, porque a interface é muito simples, né? Intuitivo. É, então serve pra você também que gosta, serve pro apostador e tal. E pra você que gosta da parada, mas ainda não sabe. Pode apostar sem dinheiro. Pode aprender, exatamente. Tem as hot bets, que é aquela galera que o Catarina gosta de falar, né? Tinder das apostas. Parece que é um Tinder. Você arrasta pra direita pra aceitar a aposta, pra esquerda pra descartar. E ali já vem a aposta pronta, que é pronta por quê? É feito pelos analistas da Green Run. A galera faz o cruzamento dos confrontos, histórico, e te apresenta ali a melhor aposta possível. Então, é um aplicativo, um site de apostas muito bacana pra você que tá começando ou que você que já tá calejado. É a Green Run, o QR Code tá aqui na tela, entrou agora, ganha R$10 pra apostar, beleza? O melhor e mais fácil site pra se apostar e aposte com responsabilidade. É isso? Exatamente. Tá de bola. Amanhã temos charla? Temos charla com o Vessone do... Meu Timão, né? Uma hora. O Vessone do Meu Timão vai estar falar muito da final. Isso aí. Exatamente. Estamos tentando fechar uma pesadinha pra quarta-feira, pro pré-jogo. Boa. Ainda não consegui falar aqui, mas estamos batalhando. Vou mandar outra mensagem, vai ser bacana. É, ontem semana cheia, a agenda também já tá aí na quinta-feira, gente, pra Covinic. É. Já foi vice de finanças, galera da Chapa Azul, do Flamengo. Tudo mais, e tem o Bernardo. Bernardo, que galera. Sexta-feira. Rapaz, isso aí, show de bola. Semana cheia, galera. Semana cheia. Valeu, galera, aquele abraço. Tamo junto, esse foi o Charla Podcast. Valeu.